Deus? A palavra é tua ou outros lhe disseram ao meu respeito? Acaso eu sou judeu? Por teu povo, os teus chefes, as sinagogas, te torceram até mim. O que é que vocês deixam? Ora, o meu reino não é deste mundo. Porque se fosse deste mundo, os meus servos lutariam para impedir que eu não fosse entregue aos judeus. Mas agora o meu reino não é daqui. Então você é rei? Tu dizes que sou rei. Mas de fato, por esta razão, nasci e vim por esse propósito, para falar a verdade. E todos aqueles que são da verdade me ouvem. E o que é a verdade? A verdade é a sua conta bancária? A novela das nove, sim, a novela das nove. O carro humano, seu emprego, seu diploma, as regras das suas tribos, meus jovens, é o que é a verdade? O que é a verdade? O time de futebol, o que é a verdade? Mas, como é a vossa Páscoa, que deve ser politicamente correto e benevolente, devo soltar um prisioneiro vosso, como de costume. Solta Barrabás! Solta Barrabás! Barrabás! O que não é Barrabás mesmo? Solta Barrabás! Barrabás, o ladrão? Solta! Oh, Jesus! Não! Porque quanto a mim, não encontro motivo algum de condenação. Crucifica! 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 Você deve correr pela mais estreita se declarar o filho de Deus. Vamos, crucifica! Ah!
passei a minha vida no crime. Roubei, matei, adulterei, corrompi com muito dinheiro. Mas as coisas estão mudando. Não fale isso. Tu és Cristo. Não fale isso. Tenha fé. Se tu és Cristo, salve-se a si mesmo. Tira-nos daqui. Não fale isso. Tenha fé. Você é um idiota. Você não tem temor a Deus. Nem estando sob a mesma sentença. Nós estamos aqui porque merecemos. Matamos. Roubamos, estupramos, mas este homem nada fez. Jesus, me ajude. Lembre-se de mim. Filho, a tua fé te salvou. Hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Está consumado! Thank you.
frente, juniores, se assentem um minutinho. E o tema, esses hinos que estávamos cantando, fala do amor de Jesus. O que é o amor de Jesus? Entendendo para o primeiro, o que é o amor? Na sociedade, no nosso mundo, nós muitas vezes não conseguimos mais entender essa palavra amor. João 3,16 nos fala que Deus amou o mundo inteiro. Que deu seu Filho único, unigênito. É interessante pensar nisso, porque quando Daniel nasceu, meu filhinho, que hoje já está bem maior do que eu, bem mais alto, eu conseguia ter um entendimento um pouco maior do amor do pai com o filho. E uma das falas aqui nesta noite foi: o que é a verdade? O que é a verdade? É o conhecimento acadêmico? É a sua vida financeira? É o conforto? É a política? É uma ideologia? É a esquerda ou a direita? Hoje de manhã, nós refletimos sobre isso. O que a esquerda e a direita necessitam é se converter ao Senhor Jesus. Um amor incomparável é o de Jesus por nós. Quando meditamos aqui em João 18, a partir do versículo 36, quando nós vimos a encenação apresentada aqui, e Pilatos perguntou a partir do versículo 37, queria te convidar a abrir aí o Evangelho de João, capítulo 18, versículo 37, fala, perguntou-lhe, pois, Pilatos, logo, tu és rei? Respondeu Jesus, tu dizes que eu sou o rei. Olha o que o Senhor Jesus nos fala aqui. Eu, para isso, nasci. Você já achou aí? João 18? Quantos acharam aí já? Eu, para isso, nasci, para isso, vim ao mundo. A fim de dar testemunho da o quê? Da verdade. E ele fala, em outra parte do Evangelho, ele fala, eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. E você vai tentar de todas as maneiras, quando não conhecemos o Senhor Jesus, buscar forças finitas, forças menores, forças que não expressam o infinito amor de Deus. O homem busca muitas vezes em coisas finitas, em coisas que acabam de uma forma rápida, uma verdade, uma esperança, uma fé, uma convicção, e o mundo está doente, o mundo está confuso, o mundo busca por uma esperança que só Jesus pode dar. E ver as crianças, que segundo a palavra de Deus nos fala de hoje, tem um verdadeiro louvor, porque eles louvam com tanta alegria, com verdade, porque a sua mente já não está contaminada, não está confusa. A impressão que eu tenho é de que quando nós estamos na barriga da nossa mãe, o Senhor nos fala na sua palavra de que ele já tinha um plano quando nós não tínhamos ainda uma forma. Nosso nariz estava crescendo, as orelhas, a forma do seu braço, a cor dos seus olhos. E Deus falou, vou ter um plano maravilhoso para ele ou para ela. Um plano de bênçãos, de alegria, de esperança, de fé. E você está sendo montado no terceiro, no quarto, no quinto, no sétimo, no oitavo. E quando você sai, parece que muitas vezes nós esquecemos, porque fomos concebidos no pecado. Necessitamos do amor de Jesus, reconciliarmos com Jesus. E a criança, os de 4, 3 aninhos, já escutamos até testemunhos de crianças que abriam o coração, que falaram, eu fazia isso, eu fazia aquilo, mas Jesus me libertou. Mas nós, com tanto conhecimento, com mestrado, com doutorado, com riquezas, procuramos encontrar muitas vezes o conforto aqui nessa vida. E a Bíblia fala que os 70, 80, talvez é a sua máxima. O que vai levar nessa vida? Você tem certeza para onde você vai quando seu coração parar de bater? Jesus nunca mentiu, sempre falou para nós, no mundo tereis lutas, desafios, mas tem de alegria, ânimo, confia em mim, porque eu venci.
E uma vez ele quase chorando falou com certeza: creia pelo menos pelas obras que eu faço. E quantas vezes, porque vivemos um pensamento imediatista, queremos sempre mais. Porque a palavra de Deus nos fala que o estômago e os olhos nunca se satisfazem. Sabe por quê? Porque nossa alma anseia se encontrar com Jesus, se reconciliar com o Pai. João 3,16 nos fala isso. Mas nós temos um desafio, que é lá em João 3,19, que fala: a luz. Quem é a luz? A luz é Jesus Cristo. Veio, mas eles amaram mais as trevas, mais os seus bens, mais os seus carros, mais o seu dinheiro, mais o adultério, mais a fornicação, mais o domínio, mais o controle, mais a opressão. Mas Jesus falou: vim para que tenham vida, e vida em abundância. O amor de morrer na cruz pelos nossos pecados. Nenhuma esperança você vai encontrar somente em Jesus Cristo de Nazaré. Já por mais de anos, não podemos achar um tempo cronologicamente preciso, porque Jesus existe desde a eternidade. Nós somos finitos, mas Ele não é, Ele é alfa e ômega, princípio e fim. E Ele está aqui nessa noite para falar ao seu coração, para te libertar, para te fortalecer, para você entender realmente o sentido da sua vida. Que perspectiva você tem olhando as notícias? Que perspectiva você tem olhando a economia? Isso não é nada novo. Tudo isso já se passou no passado. Os pecados são os mesmos, os erros são os mesmos, a ambição é a mesma. Só Jesus pode libertar e trazer paz à sua alma. Só Jesus pode trazer alegria ao seu coração, para você entender o real sentido da sua vida. E Jesus morreu por você na cruz. Mas Ele não somente morreu, Ele ressuscitou e vivo está. Como é bom estar com as crianças, porque eles creem. A mente deles não está sedimentada, só fechada. A mente deles não está em desenvolvimento. Ainda existe fé, ainda existe esperança, ainda existe confiança. Desafio para nós que caminhamos nessa mudança de pós, de outras, de tantas modernidades, que na realidade é a realidade que vivemos. Só Jesus pode falar com você. Só Jesus pode te trazer a luz, o caminho, a direção, a convicção plena para a sua vida. Se hoje você veio aqui, você pensou que veio aqui para ouvir essas lindas crianças cantarem, mas eu quero te fazer um convite nesta noite. Jesus está aqui. Eu queria que você agora abaixasse a sua cabeça. Eu queria que você pensasse nesse momento que talvez você não tenha o amanhã. A segunda-feira não está prometida. Não sabemos como será de hoje para amanhã. Você não sabe o que você vai enfrentar na terça, na quarta. Você não sabe o que você vai enfrentar no próximo mês. Você não sabe o que vai enfrentar no próximo semestre. Mas Jesus está te falando: eis que estou à porta e bato nessa noite. Nessa noite Ele está aqui. E Ele, usando a vida dessas crianças, tudo foi preparado para que o convite de Jesus fosse feito nesta hora e agora. Hoje você tem liberdade ainda no nosso país para aceitar Jesus nesta hora. E Ele está aqui. Eu queria te convidar nesta hora, que se você foi tocado por esta mensagem cantada pelas crianças, pelos louvores que foram entoados nessa noite, já por quantas vezes você tem escutado falar do nome de Jesus? Se você vai na central do Brasil, você vai ouvir de Jesus. Se você for a Nova York, você vai ouvir de Jesus. Se você vai na Ásia, você vai ouvir de Jesus. Se você for na África, você vai ouvir de Jesus, porque Jesus é soberano, Ele é absoluto. Ninguém pode pedir uma mensagem que é verdade, que é um amor verdadeiro, incomparável. Você chegou aqui hoje, eu queria te fazer um convite. Nessa noite, faça essa oração comigo. Se você recebeu e gostaria de receber agora Jesus Cristo como seu Salvador, aquele que vai te guiar, aquele que vai te sustentar, aquele que você vai acordar de manhã e vai dizer: eu sei porque eu existo, existe um propósito muito maior que somente casar, trabalhar e namorar e ter um doutorado e ter uma casa. E quando isso tudo passar, para onde vai a sua alma? Onde você vai descansar na eternidade? Jesus te faz um convite nessa noite.
Faça sua oração comigo. Senhor Jesus, nessa noite, os meus pés foram guiados para estar aqui. E nessa noite, eu te apresento o meu coração. Eu te apresento a minha vida. Eu te recebo como o meu Salvador, o meu Senhor, o meu Redentor, que me aproximou, que me reconciliou de volta com Deus, com o Pai. E eu te aceito como meu Salvador. Tu és aquele que vai guiar os meus passos. E eu te aceito nessa noite, em nome de Jesus. Ainda de cabeça baixa, orando ao Senhor. Gostaria de saber se alguém foi tocado nessa noite, não somente para aceitar o Senhor Jesus, mas o Senhor também te renovou nessa noite. Você quer se reconciliar com o Senhor Jesus nessa noite? Ou se você nessa noite fala, eu quero esta verdade, eu quero esse amor incomparável nessa noite. Se você fez essa oração, eu queria que você levantasse a sua mão nessa hora. Você tem coragem de falar, eu quero receber, bem, Deus te abençoe. Deus te abençoe. Mais alguém? Na galeria? Deus te abençoe, Deus te abençoe. Glória a Deus. Sua vida nunca mais será a mesma. Eu tenho certeza que nessa noite será um marco na sua vida, nessa noite. Eu vi duas ou três mãos levantando. E eu queria que os líderes de CAP ficassem em pé. Os líderes de todas as nossas células ficassem de pé. Você está olhando aí. Se você não tomou essa decisão ainda, você, ao final desse culto, dessa celebração de Jesus Cristo, pode procurar qualquer um desses irmãos. Aqui você vai ver pessoas maduras, pessoas mais jovens, garotos como eu, que vão estar aqui e vão te apresentar Jesus Cristo de Nazaré. Não existe um interesse maior nosso de que você aceite Ele, para que você tenha esperança na sua, confiança plena na sua vida e refrigério na sua alma nessa noite. Pode se sentar, que Deus. Que o Senhor te abençoe, te guarde e te dê a paz. Nós temos mais um louvor, pastor Roberto, para o Senhor nos fazer mais um hino ao Senhor Jesus nessa hora. Fiquem de pé, crianças. Vamos adorar o Senhor Jesus. Cristo já ressuscitou. Aleluia.
agradecendo a Deus, te expressando nessa noite. Eles vão cantar mais uma música que todo mundo quer. Não é isso? Eles não querem que eles cantem a primeira música? Viu, Vanessa? Então, eles vão cantar. Quero avisar, nós temos uma cantina. A cantina hoje vai para o Ministério de Evangelismo. Então, o término do culto está acabando aí. Cedinho, suba lá na cantina, vá, leve seu filho. Se você não puder lá comer, leve uma quentinha para casa e abençoe lá o Ministério de Evangelismo. Você vai ser abençoado também. Então, vamos orar agradecendo a Deus, o Ministério Infantil. Deus abençoe a Genésia, a Deise, toda a equipe, cada irmão. As horas de trabalho, vamos orar para eles cantarem. Deus, muito obrigado por essa noite, muito obrigado por essa mensagem. Aleluia, Cristo ressuscitou. Nisto cremos, ó Pai. Nisto cremos. Ó Pai, isso, ó Deus, não é um conto, não é uma história, ó Deus, criada por homens. É a verdade do Evangelho. Ó Deus, nisto cremos e por isto vivemos. Cristo ressuscitou e voltará para nos levar. Ó Deus, pedimos que essa verdade esteja cravada no coração de cada criança aqui. Ó Deus, e que eles salvem e iluminem essa terra a partir dessa verdade. Pai, abençoe-os no nome de Jesus. Guarda-nos, ó Pai, agora. Nos dê uma semana abençoada. Ó Deus, nos dê uma semana, ó Deus, de intimidade com o Senhor. Ó Deus, guarda a vida de cada irmão e cada irmã aqui. Proteja, ó Pai. Ó Deus, traga, ó Deus, direção na empresa. Ó Deus, na pesquisa, no trabalho. Ó Deus, abençoe a vida dos teus servos. Nos proteja, Pai. Nos proteja dessas pragas, ó Deus, que tem, ó Deus, assolado o nosso país, especialmente o nosso estado. Deus, tem misericórdia do nosso estado. Ó Pai, faça o Evangelho prosperar nesse local, ó Pai. Ó Deus, nós cremos que o Evangelho é a solução para tudo isso que estamos vivendo. Estenda a tua mão, ó Pai, sobre o teu povo. Ó Deus, essa é a nossa oração. E que a graça do Senhor Jesus, ó Deus, as consolações do Santo Espírito de Deus, o amor, ó Pai, de Deus Pai, esteja com todos aqui. Ó Deus, com todo o teu povo espalhado por essa terra. Ó Deus, com os nossos irmãos e irmãs. Ó Deus, esteja com todos mesmo. Hoje, para todo sempre. Amém e amém.